arrombar, porra. O bicho faz umas manobras da desgraça, viu, velho? Se eu fizer um negócio desse aqui, o helicóptero parar dentro da água. Ué, velho. Ave Maria, aí sim, bicho. Cara, não sei por que esse mapa aqui pra mim fica baixo FPS, velho. Ó, Achei Mike. que a visão tá pouca. Play lá em cima. Eu pensei que teve algum cara lá mesmo antes. Tem. Mas eu achei que era aquele arbusto. Rapaz, ele É, zoado. detonou negativa pra mim. Será que ele viu? A Não, gente? não, não. Ele detonou virado lá pra cidade. Tá. Aqui, Tava Mike, ó. vindo daqui? Tô não. Tá aqui, Mike, ó. Tá aparecendo de novo? Só que dá pra ver só a parte da cabeça dele, mano. Aqui, ó. Ah tá, eu tô mais pra frente aqui, ele também não é negativo, não dá não. Ah, tá. Vou dar um tiro nele só pra ele se movimentar. Quem sabe até conseguir ele pega uma positiva pra mim. Olha lá, daí se virou. Tô vendo ele dentro, só pegar. Pega, pega, pega. Tirei também. Tomou um Acertei. tirão, não caiu. Foi, eu tô me Ah, agora atirando, não caiu. agora caiu. Agora caiu. Aí, boa. Você atirou nele também? Atirei. Ah, tá, porque eu vi um traçante chegando nele. Isso. Ah, atirou junto. Isso, SPMG. Olha o cara da Dantas. Opa, já tava saindo, Mike. Nossa, na cabeça. Foxtrot. Na cabeça. Já tava saindo, velho, pra lá. Nem vi. Coitado, nem sabe de onde tomou tiro. Não é lá o do Bloodout. Eu já tava com a mira lá, já ele apareceu. O veículo, ó. É, tá indo lá mesmo. Descendo pra cidade aí. Tá aqui, ó. Em cima dele. Vou Tá indo passar pra aqui. vocês aí. É. Pode ser besta aí também, viu? Parou? Parou. Tô vendo. Parou nas aves aí. Pegou na estrada. Death. Acho que peguei. Peguei. É, foi tu. Ah, é o mesmo, Dantas. É o primeiro cara que eu matei. Pode ser bait isso aí, viu? Tá? Ah, tem cara lá no morro de novo, Dantas. Tem, né? E tá fazendo pra gente atirar nele. É, fugui ele. Tô vendo ele. Tá aqui, ó. Perdi visão dele. Tá ali, no ponto que eu marquei. Ah, tô vendo, velho. O cara tá em pezão lá. Rapaz! Volta, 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 volta! Pegou pra trás. Você atirou nele? Não. Tá ali nessa pedra ali, ó. Tô vendo, tô vendo. Tomou. Tomou um. Tomou e não Atirou morreu, velho. não. Tomou, agora Agora morreu, tomou. né, fi? Boa. Pelo amor de Deus. Tava estranho esse carro mesmo, sabia que era bait. É, o cara deu, acabou de dar bleed out aí do carro. Depois que o outro morreu. Uma tática dos caras. Aí, fica rodando lá embaixo, velho. Que eu vou subir no morro. Faiu. Falhou consideravelmente. É na vídeo que vocês estão aí, né? É, eu tô. Ó, Dan, tem carro vindo de novo, tá? Mesma direção que ele veio aquela hora. Joia, tô indo na vídeo, mano. Vai, tá vindo. Virar no Jiraya. É, seus caras, mano. Ah, opa, tem cara aqui embaixo. Da Da onde? casa. Já Tá indo por aqui. aí, tá? Tá subindo aqui, Tá aqui aí? aonde? Tá subindo lá no morro que o cara tava aquela hora. Aqui, aqui. Já foi. Quem pegou? É, Olha de os caras, olha novo. os caras. Eu vi um só, tá? Tem mais então. Tá em Tem. dupla, né? Então. Deixa eu sair daqui, deixa eu pegar a cover. E ele não deu bleed out. Não. Deu. Que lindo. Tá vindo pela Que lindo. principal. Obrigado. Já tá chegando a GS já, tá? Na principal. O cara aqui comigo, velho! Pega, pega. Que isso, que viagem, mano. O cara não morre, tá paradão. Agora morreu. Morreu? Morreu. Caraca, velho, mano, pro meu lado, mano. O amigo dele, ó.
Nossa, eu olhei muito aí pra ver se... O cara parou lá na ponte, ó. Aberto. Na ponte? Aham. Uhum. Manda nele. Acertei. Tá vendo lá, Mike? Não. Ué, explodiu não. Então. Vou ter que mandar também, vou mandar um pra ver. Manda, manda, manda. Ihu! Agora você morre, pai. Caralho, eu vi. Aê! Cada que susto com o maluco aqui, mano. Eu achei que era um de vocês andando do meu lado. Ele tava lá de lá, né? Que eu olhei e não vi ninguém. Tava do meu ladinho, mano. Tipo, só tinha uma pedra separando a gente. Nossa, que romântico. Ficou de ladinho. De ladinho, ó. Olha, sorriu, mandioca no bambril. Se vai que é uma viagem, velho. O cara tava aqui mesmo, velho. Caralho, doidão. Veja um cara aqui à minha direita. Passando ali, ó. Ah, ele continuou, né? Nossa, Jorge, quase. Perdi. Ah, tô vendo. Perdi. Já tá onde? Passou. Tá ali já, ó. Caralho. Foi em direção àquelas pedras lá. Já, já tá mais na frente. Não. Bom, passou um cara aqui na minha frente, hein? Indo pra vocês aí. Atravessou a rua. Aqui, passou, passou, passou. Rapaz, esse cara voou, velho. Ele passou e já tá pro lado fora do muro aí, velho. Porra, mano. Cara, esse cara tava dentro do muro, do nada ele voou pra fora do muro, aí eu mudei a mira. Pense, velho. Negócio maluco da porra, velho. Ele pode ser que tá com gente, valeu, dedão. Não é doido, mano? Tudo tá lagado pra caralho, viu, véi? Ó o PQD aqui, ó. Aqui, ó. Ah, será que é o cara de novo? Rapaz, vai atirar? Ai, caralho! Tomou. Puta merda. Meu irmão. Doidão tem essa mania de atirar em cima da cabeça da gente, véi. Só pra fazer o mal, véi, tá ligado? Caralho. Não, pô, mas eu tô com a mira mirada, aí o Jorge aparece na minha frente, eu nem vi. Dedão é expert em fazer isso, velho. Tá que pariu, zoada da porra aqui, velho. Opa, tiro. Da direita aqui, ó. Ei, bateu aqui, velho. Acho que tentaram me acertar, mano. É, da direita aqui. Morro. Uhum. Ai, tomei. Tomei, tomei e foi de perto, tá? Foi não, mas... Foi, pô. Foi o mesmo sniper. Será? Foi. Caralho, mano. Susto da desgraça. Ai! Opa. Puta que eu pariu! Caramba! Ô, oh, susto da peste, velho. Foi em tu ou no Dantas, Jorge? Foi em mim, porra. Eu tomei tiro. Eu tomei dano. Fiquei com 95. Tô ligado que no próximo eu vou cair, viu? Tomei de novo. De novo, eu vi. Caramba. Tô vendo, não. Pai, cadê tu? Opa! Aqui, ó. Ó. Poxa, esse cara tá bem aqui? Aham, uhum, embaixo ali, mano. Pinga de novo, acho. Ali.
Perdi visual já. Alguém tem algum contato visual dele? Não. E ele aqui, ó. A última. Aquele aqui. Aqui, esse pingo tá descendo. Pegando o vale. Que dano isso aqui? É. Manga rosa. Eu vou finalizar ela já, viu? Silenciadona aqui, ó. De quê? Cessários? Deixa eu ver. MK200, por isso que não me matou. Caralho! Caralho, que susto, velho! Tá aqui pra baixo, ó. ETME. Aqui, Dadão, o carro veio pra cá, ó. A direção da missão. A gente tem a missão aí. Olha pra ele em cima. Ih, ele foi morto por Bial, ó. Tá vindo outro PQD em cima. Tá vendo o tanque? Tem que ter aqui embaixo, velho. Antiaéreo. Ui, tomou já, morreu. Morreu o tanque. Boa. Fizeram. Tô vendo, tá perto do jato já. Na frente do jato. Já entrou no jato. É. Foi aí do lado, viu? Acertei os dois, tá? Não vai.
Ei, levou. Eita. Eita. Esse jato. Ele tava só esperando alguém fazer essa missão, mano. Foi o tal do Shane aí, ó, que morreu. Op 4. Pega daí. Aqui no meu ó. Caiu aqui perto, viu? Pra onde? Caiu na frente desse barracão aí. O branco, né? Isso. Outro PQD aqui atrás. Comigo. Tomei tiro aqui no CD, mano. Peguei. Bora pra Joel. Boa, Joel. Peguei. Já. A gente tá dentro da parada, não sabe se tem, né? É. Vamos sair logo. Aproveitar, vamos sair logo, vamos botar conversa não. Vamos cair pra essas casas aqui embaixo. Deixa eu lá, ó.